Fala galera, Marquinhos começando a terceira parte do vídeo aí pra você que não é inscrito, se inscrever, dá um like e avisar os colegas. Olha só, parte 3, saigo. Uma radimita de toda a sua vida, toda a sua toro que chuta quando eu errei, toro quando eu caixei, mas toro que chuta quando eu dai, que toma da que chocai. Radimita uma sonda, o rango da sai. Tá?
Tchau. Caralho! Se tá distorcido ali, dá pra ver você, então melhor pisar mais pra trás, eu achei. Ah, pediu.
Thank you.
Deus, amém.